Como é que era para fazer para se manter? Tinha uma pressão para que você se recuperasse, uma pressão enorme. Financeira, você era artista, tinha gente por trás, tinha empresário, e você é um menino no meio de tudo isso. E o pior de tudo isso que você falou, dessa grandiosidade toda que tinha ali naquele momento, né? Era glamour, era sucesso, e era um sucesso, meu. Você sabe como que é, né? Então cara andando com segurança, você, sabe, não podia sair na rua, era tudo, era dinheiro, né? Mas, e também tinha a parte da minha família, que a minha família tava careta, né, cara? E acompanhando tudo. E aquela pressão, não, ele não pode sair do grupo, ele não pode sair do grupo. Aí eu tive que sair do grupo, né? E eu não larguei, era muito moleque, continuei, saí dali da internação. Continuei, né? Foi bem na época que eu tava casado com a Cristiana Oliveira. Isso. Foi bem nessa época. Com quantos anos rolou isso de você casar com ela? Cara, na época eu tinha... Assim, quando a gente se conheceu, eu tinha 15. Não. Não, é. É, eu tinha 15. Pra quem não sabe, no meio dessa história, a Cristiana Oliveira, ela era... 15, basicamente, ela era 9 anos de diferença, era isso mesmo. Ela era a musa da novela do momento, que era a novela Pantanal. É, eu tinha 15 e ela tinha 24, ela tinha 9 anos de diferença de mim. Cara, negócio que hoje... Não, seria... hoje não. Nego, seria... ela ia crucificar ela em praça pública, sua pedófila, né? Ia falar um monte, né? Até da a música onde... Dá Pra Mim, eu não poderia cantar. Não. Não, não poderia. Se eu cantasse Dá Pra Mim, ia vir toda, mano, aquelas mulheres bagaceiras, falar, por que Dá Pra Mim, homofóbica? Agora, como é que era, cara, viver um relacionamento desse tamanho ali, cara? Ah, eu era muito menino, né, cara? Tava pensando com a cabeça do pau ainda, não tá, né? É verdade, né? Você não tem muito. Tá. Né? Eu tinha ali meu dinheiro, sempre corri atrás, sempre trabalhei, né? Então, você não... Era mais um relacionamento, sem qualquer hipocrisia, mas era, pra mim era mais um relacionamento. Mas você tinha 15, irmão. Eu sei, pai, mas pra mim não tinha essa de ter 15, entendi. Entendeu? Na horizontal é tudo igual, não é? Ok. Então pronto, entendeu? Então. E tipo assim, ah, ela era famosa? Eu também era. Eu acompanhei ela. Você era gigante. Quando eu conheci a Cristiana, eu conheci ela na Record. Ela tinha, tipo, acabado de pegar o texto do Pantanal. Uhum. Ela não tinha nem feito o Pantanal ainda. Ela não tinha feito o Pantanal. Depois, comigo, ela fez o Pantanal. Uhum. Né? Mas não tava nem com a grandiosidade da coisa, com a responsabilidade. Sim. E eu também não percebia a minha doença, o grande problema com a dependência química. Eu não percebia que eu tinha me tornado um viciado com 15 anos de idade.